nítida é tudo meu quarto. Minha avó é minha inspiração. Mesmo na de cima, não escuta essa canção. Sei que não vai ser muito fácil. Vai aparecer pessoas no meu caminho que vai tentar me atrasar, mas eu não vou parar. Da minha caminhada, eu nunca vi muita gente por lá, mas eu sempre fiz por mim, sempre corri atrás, nunca pensei em desistir. E hoje eu sou quem sou, diretamente do meu quarto eu lanço minhas músicas. Então é o Pedrão. Meu foco é outro, mano, eu não quero inimigos. Tudo que eu quero é ver minha família bem. Tudo que eu quero é ver meus amigos no topo, porque isso faz parte do meu sonho. Tudo que eu quero é ver meus amigos no topo. Minha futura filha vai ter uma vida de ouro. Ela vai ser rara igual tesouro. Tive a conclusão que realmente eu tive o dom. Eu não tinha nada, apenas um computador. Mano, eu tinha o dom. É porque eu me chamo Pedrão. Lá no meu direito tá lotado de beat, mas eu só não dou moral. Daqui uns anos todo mundo vai saber quem sou. Bolsa da Fendi uso no meu show. Mano, eu não paro, eu tô congelado. Domina na cena, me chamam John Cena. Matando esse.